Márcio reage a Billie Eilish cantando no Oscar. Recebi muitos, uma enxurrada de comentários. É um vídeo difícil de fazer, porque é um vídeo de uma premiação que é transmitida pela televisão, né? Televisão é concorrente do YouTube. E as emissoras costumam remover os vídeos do YouTube que tem o conteúdo delas. Para que esse vídeo chegue a mais pessoas o mais rápido possível, eu preciso da sua colaboração. Você pode deixar o like no vídeo ou compartilhar o vídeo nas suas redes sociais, ou deixar um comentário aqui embaixo. E claro, o mais importante, assista até o final antes que proíbam. Já tem um tempo que eu não ouço Billie Eilish ao vivo, né? Tem um tempinho já que eu não faço vídeo dela. Cara, ela tá dominando ainda mais essa forma de cantar. Essa forma sussurrada. Tem mais ar, depois ela tira o ar, bota a vibração, aumenta um pouquinho mais a vibração. É como se ela cantasse em camadas diferentes. Ela não fica só aqui, ó, com muito ar, tá vendo? Ela diminui a quantidade, não consigo fazer. Ela diminui a quantidade de ar. Ou eu vibro muito ou sai com ar, tá vendo? Não tem um meio termo. Ela não, ela passeia, ela consegue ter um ajuste fino dessas camadas de sussurro. Was I stupid to love you? Was I reckless to help? Was it obvious to everybody? Ah, eu preciso falar disso. Olha o microfone do Phineas. Repara que tá aqui embaixo, ó. Tá vendo? Tá longe da boca dele. Por que que esse microfone tá aqui? Porque se ele colar o microfone aqui, ele vai ter que cantar muito baixinho e colado no microfone. E ele canta pra frente e o microfone tá aqui embaixo. Ele não tá virado assim pro microfone. Ele tá criando um som mais aqui, ó. Mas na frente dele, um ambiente para voz com um corpo maior, você não pode colar o microfone, senão fica muito perto, parece que a pessoa tá cantando dentro do seu ouvido. Ela canta, parece fácil. E não é. Ela vai passando por camadas da voz, né? Ela vem aqui com um sussurro lá embaixo, ar pra caramba. E ela vai subindo com essas camadas aqui até chegar à voz plena, né? Vai diminuindo a quantidade de ar, aumentando a quantidade de vibração com cada frase, às vezes no meio da frase. E chega aqui em cima, ela tem uma voz plena que não é forte. Ela continua mantendo a delicadeza da voz, essa sutileza pra cantar. E isso não é fácil de fazer, é cansativo para quem não sabe fazer isso. A vibração. Faces from my past return. Another lesson yet to learn. Consegue ser desse tamaninho com a voz, mas furar a gente como se tivesse uma voz muito forte penetrando ao mesmo tempo. Esse tamaninho, e aí por ser pequenininho assim, a gente deixa passar, deixa a porta aberta, ah, é só um ventinho, e ela vai
penetrando dentro da sua casa. Nossa, estou rasgando na poesia. Ela vai penetrando a nossa casa, o nosso templo, assim, por camadas suaves. E aí, quando você se dá conta, já está flutuando com o silêncio ensurdecedor de Billie Eilish. A gente não pode deixar de falar do Finneas, cara. O Finneas é um grande compositor, tem se saído cada vez melhor com as composições dele. É um cara que respira a música, e essa dupla, quando se junta pra fazer música, acontece isso. E é bonito de ver e ouvir os dois juntos. Agora tem um detalhe aqui. Vejam como Billie Eilish consegue sair da voz vibrante total ali, e ela pula para esse sussurro e a voz tá lá. Você ouve todas as notas, tá tudo lá. Não tem uma falha, sabe? Ela sai daqui de cima, vem aqui para baixo e a voz acompanha. É muito rápido. E ela consegue colocar o sussurro sem falhar, porque ela pode chegar e colocar esse sussurro e não sair a quantidade de vibração e sumir a voz, só sair ar. E não, ela consegue fazer o sussurro, ó. Já comecei a salivar, tá vendo? Ela tem um controle da voz. E a única coisa que eu tenho para falar aqui, que seria um recado para vocês, é: aqui ela tá correndo risco. Esse pescoço esticado. Ó, vibração. Ela vai sair da vibração agora. Olha o que ela faz. Ela poderia ter feito isso aqui. Várias cantoras, vários cantores fazem isso numa hora como essa. Vamos supor, tá cantando esse pedaço da música. Eles fazem isso aqui, ó. Joga o microfone aqui embaixo pra a voz ficar longe. Ela não. Ela tá com o microfone no mesmo lugar. Ela faz o volume na boca. Agora, agora. There's just no time to die. Tá aqui. Coladinho. Deixa eu tirar aqui o volume para não atrapalhar a gente, enquanto a câmera passa ali. Cara, é muito sutil, são várias camadas, é um cuidado com a dinâmica. É um estilo, né? Virou um estilo Billie Eilish de cantar. E essa dupla realmente é gigante. Gostei pra caramba, profunda. Mas essa é a minha opinião e eu quero saber a sua. Deixa aqui embaixo seu comentário e, claro, a sua sugestão para os próximos vídeos. Semana com muitos vídeos. Se você ainda não assistiu, assista. Faça maratona de vídeos aqui do canal. Nós temos Juliette cantando Por Supuesto. Temos Whitney Houston na voz de Fly. Matheus e Cauã e Luísa Sonza no quadro Desafinação Bizarra. Marina Sena canta Elis Regina, Alô, Alô, Marciano. Anitta e Miley Cyrus cantando juntas, Glória Groove e Priscila Alcântara, e Marina Sena ao vivo, tudo isso no Lollapalooza. E antes desse vídeo aqui, Beyoncé. Eu recomendo todos eles para você assistir. Se inscreva no canal, clique no sininho e deixe aquele like para fortalecer a nossa corrente, divulgue nas suas redes sociais e espalhe a nossa saborosa semente. Eu sou Márcio Guerra, vou ficando por aqui, até a próxima, um forte abraço e